Olá, bem-vindos ao canal Top Animais. Nesse vídeo você vai conhecer mais sobre os animais selvagens e alguns animais da fazenda. Urso. O primeiro animal que falaremos hoje é o urso. Os ursos podem caminhar uma curta distância se apoiando somente nas patas traseiras, o que levou alguns nativos americanos a se referir a eles como os animais que andam como o homem. Eles ficam nessa posição, normalmente, para ter uma visão melhor ou sentir o cheiro do que está em sua frente. E aí, o que você faria se ficasse frente a frente com esse animal? Deixe nos comentários. Som do urso. Vaca. Ei, você sabia que as vacas seguiam olhando para o chão? Se o chão estiver inundado, elas não conseguem encontrar o caminho de volta. Que loucura, não é mesmo? Você sabia que existem mais de 1 bilhão de cabeças de vaca no mundo e, aproximadamente, 800 raças diferentes? Apesar disso, as manchas no pelo nunca se repetem. Som da vaca. Ovelha. O nosso próximo animal é a ovelha. As ovelhas são animais gregários, sensíveis e inteligentes. Um estudo, realizado na Universidade de Bristol, localizada na Inglaterra, evidenciou que estes animais expressam emoções de forma visível, quando estressadas, por exemplo, mostram sinais de depressão, da mesma forma que os seres humanos. Os animais são mais próximos de nós do que imaginamos. Som da ovelha. Pato. Agora vamos falar dos patos. Todos os tipos de patos fazem parte da família de pássaros Anatidae, que também inclui gansos e cisnes. Existem diferentes espécies de patos que se encontram espalhadas pelo mundo em todos os continentes, com exceção da Antártica. Já vimos que não são muitos animais capazes de enfrentar esse continente, não é verdade? Som do pato. Gato. Agora alguns fatos interessantes sobre os gatos. Os gatinhos que são amados por todos nós. Em média um gato passa 2/3 do dia a dormir. Isso significa que em 9 anos de vida, apenas está acordado 3 anos. Isso que é sono de verdade. Outro fato interessante é que quando um gato persegue uma presa, ao contrário de um cão ou humano, mantém a cabeça sempre para baixo. Cada um tem sua própria técnica de caça e com o gatinho não é diferente. Som do gato. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Assista mais vídeos como esse clicando no meio da tela nos vídeos que estão aparecendo.